E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Professor Luiz e hoje a gente vai resolver uma questão do Enem PPL 2013 que fala pra gente o seguinte: os densímetros instalados nas bombas de combustível permitem averiguar se a quantidade de água presente no álcool hidratado está dentro das especificações determinadas pela Agência Nacional do Petróleo, ANP. O volume máximo permitido de água no álcool é de 4,9%. A densidade da água e do álcool anidro são 1 grama por centímetro cúbico e 0,80 gramas por centímetro cúbico, respectivamente. A leitura do, no densímetro que, re, que corresponderia à fração máxima permitida de água é mais próxima de. Olha só, ele está querendo saber se você colocando. Esses 4,9% de água numa mistura com álcool, qual vai ser a densidade dessa mistura? Essa é a pergunta. Vamos entender isso melhor. Vamos supor que você tem um recipiente aqui e você tem uma quantidade de mistura, ok? Nessa mistura você vai ter uma parte muito grande que vai ser o álcool, que eu vou pintar de roxinho. Ó, você tem uma parte muito grande que vai ser de álcool. E Uma parte pequenininha que você vai ter de água, belezinha? Essa parte de água corresponde a aproximadamente 4,9 por cento, enquanto que a parte de álcool vai corresponder a apenas 95,1 por cento. Belezinha? Vamos estimar alguns valores. Vamos supor que nessa mistura você tem 100. Centímetros cúbicos, ok? De líquido, né? De água e álcool, tudo junto. Então, aproximadamente, isso vai corresponder a 5 ml de água e 95 ml de álcool, ok? Então, deixa eu só escrever aqui, ó, de álcool. Mas, Luiz, não é 4,9%? Como que você fez essas contas? Olha só, gente, eu arredondei essa brincadeira. Aqui, em vez de falar de 4,9, eu coloquei 5% aproximadamente. E aqui, em vez de falar de 95,1%, eu coloquei 95%. Dei uma aproximada nisso aqui para a gente não precisar fazer conta difícil. Ok? Até porque ele pede um valor próximo. Então, a gente pode brincar com esses valores. 95% de 100 é 95, gente, e 5% de 100 é 5. Então, eu fiz uma conta simples, ok? Para a gente saber o volume que tem de água e o volume que tem de álcool nesses valores que a gente estimou para uma quantidade de 100 ml, ok? Então, eu, eu estimei que tem 100 ml de líquido aqui, e com esse valor eu descobri mais ou menos quanto que seria a proporção de água, e álcool. Essa é a parte mais complicadinha do exercício, é saber estimar esses valores para não poder dar chabu. Agora a gente precisa calcular a densidade dessas coisas. Vocês lembram como calcula densidade? Densidade, ela é a razão de massa por volume. Então eu vou fazer primeiro para água. Eu vou fazer tudo de azulzinho para água para gente seguir nesse ritmo. A densidade da água é um. A massa, você quer descobrir a massa de água dividido pelo volume de água que tem 5. Olha como fica suave. A massa de água, então, que a gente descobriu nessa suposição que a gente está fazendo, seria de que a gente tem 5 gramas de água. Luiz, mas eu posso fazer esse tipo de suposição quando ele fala de porcentagem em um determinado volume, pode sim? Sem problema nenhum. Sempre que ele te falar de porcentagem e te der um valor certo, você pode trabalhar com as estimativas. Vamos fazer a mesma coisa para o álcool, né? A densidade do álcool, ele diz que é 0,8. 0,8 igual a massa de álcool, aí eu vou colocar aqui a L, sobre o volume de álcool, que é 95. E agora tem que fazer essa conta, né? E aí vamos lá. Você vai ter, esse 95 está dividindo, passo para o outro lado multiplicando. Você vai ter 0,8 vezes 95. Isso vai ser igual a massa de álcool. E isso vai dar quanto? Vamos lá. 8 vezes 5 vai dar 40. Então, aqui vai 4. 8 vezes 9, 72, com 4, 76. E aí, você tem que lembrar que tem uma casa decimal aqui, fica 76... Gramas de álcool. Belezinha? Então, calculamos a massa de água, calculamos a massa de álcool. E como que a gente faz para saber a densidade dessa mistura? A densidade da mistura vai depender da massa total que você tem sobre o volume total. Luiz, então é só somar agora os valores que a gente encontrou, sim? Mas olha só, a mistura eu já te disse no começo que era 100, então você já joga ali, ó. 100, tranquilão, e a soma das massas, né? A massa vai dar 5 mais 76. 5 mais 76. Isso vai dar 81 sobre 100. Dividindo 81 por 100, vai dar 0,81 gramas por centímetro cúbico. Aproximadamente, até porque a gente supôs esses valores e tal. E a gente deu uma aproximada aqui na porcentagem. Então, gabarito vai ser a letra B. De bola. E eu vou ficando por aqui. Desejo uma ótima semana. Bons estudos e até a próxima. Tchau, tchau.